traçado na coração de um simbolado em um Então,
entire Bible, from the beginning of the Bible, in fact, it's actually the form of the Bible, it's not just perfect, the most perfect of the Greek, the first one comes in with the root is recognized that it's a fruit. Not just that, but a fruit fruit, not fruit, but then it's a fruit fruit, and it's a fruit fruit, it's a fruit fruit, the other comes back, but first, the article is the one man, no? But this is the one that is in the next letter. Thank you.
direita cuidava nossa posição profissional. Principalmente nós trabalhamos no instrumento da porta para evitarmos o instrumento de salvamento do vapor. Mas a nossa coração para a camisola da Cidade de Palestra é uma questão da saúde em relação a esse vapor. E a proposição de segurança é um complemento, inclusive para esse resultado de segurança do que eu tenho também, que está formando o custo de segurança, e mesmo com esse repercussão geral, e a proposição é. Caso a parte de forma irregular atua no estudo de forma negra, você tem que ver que você, de fato, o tribunal da lei ficou adequadamente o procedimento aqui, poderemos então também aplicar no. Thank you.
I'm
Thank you.
Thank you.